Faria Lima, mas na Faria Lima, Tomorrowland? É verdade, vem comigo que eu vou te mostrar o que vai acontecer por aqui. Então, vamos começar tudo de novo. Eu não consegui levar meu pai, mas você conseguiu levar minha mãe. Sou muito seu fã desde 2015. Famoso que o DJ. Amigos, tudo na paz? Eu sou o Thiago Lopes, mostro o mundo de forma positiva e bora entrar! E esse é o primeiro countdown que eu participo, tá aqui ó, um palco de Tomorrowland Brasil em plena Faria Lima, já dá pra ver o pessoal aqui ó, com a bandeira, o pessoal ainda tá entrando, tá chegando aqui agora, raro chegar num palco de Tomorrowland vazio ainda ó, olha aqui ó! Tá vazio, pode chegar pertinho, porque daqui a pouco isso aqui já vai estar lotado, ó. Sem entender todo o espaço, tem banheiro masculino de lá, banheiro feminino de cá. E aí ali tá a house, ali tem um bar e do lado de cá também tem um bar. E aqui atrás eu acho que é uma área VIP, ó. Vamos conhecer, vamos conversar. E aí? Beleza? É nosso aniversário de namoro. Tomorrow a gente vai também. É o aniversário de namoro hoje aqui. Hoje. Primeira vez que a gente vai. Tomorrowland? Primeira vez que a gente vai. Ah, então. Eu fico vendo seus vídeos. Que vocês vivam a melhor experiência da vida de vocês. Da hora. A magia não para. E ela também vem pra cá. E uma das coisas que mais me fascina em Tomorrowland é quando eu encontro esse time. Olha que maravilhosa. Agora já tá cheio de gente. Vamos andar. Olha, devagar. Aqui minha mãe. Cadê? Pera. Vamos começar tudo de novo. Oi, mãe! Eu trouxe ela na Prepare e ela vai comigo pro Tomorrowland a primeira vez! Porra! Oi, Tomorrowland! Eu não consegui levar meu pai, mas você conseguiu levar minha mãe! Sou muito seu fã desde 2015! Opa, obrigado! Todos os seus vídeos, cara. Obrigado. No seu apartamento, todos. Na minha casa, que demais. A primeira vez que eu vi seu vídeo foi pra saber como funcionava o Tomorrowland, cara. Que linda, mano. Obrigado, mais uma selfie aqui, ó. Vai, vai, vai. Aê! Uau! Tá emocionante. Ó, ela veio do Rio de Janeiro. Eu vim do Rio de Janeiro ontem, cheguei hoje de manhã, porque é o sonho da minha mãe ver o Alok. É o sonho, minha vida! E você vai realizar o sonho de ver o Alok de pertinho! Tá feliz? Ai, que demais! Que seja a melhor experiência da sua vida! Tá bom? Ó, vou mandar mais pra cá, ó. Aqui tá o povo dançando. Esse cara despertou a nossa vontade de conhecer a Tomorrowland. Ah, obrigado. Obrigado. Quem vem pro front, fica aqui, ó. Oh, yeah.
De novo, você que não tá entendendo nada, vai no meu Instagram, arroba Thiago Lopes, e me segue lá. Me segue no meu Instagram. Pera aí. Você já tinha falado comigo? Já. Foi isso mesmo. Fala você, cara. Você é bom de memória. Vamos. E aí, beleza? Aí agora eu tô chegando. Beleza? E aí? Opa. Na área VIP aqui de volta. Na área VIP temos o quê? Tem aqui uma moça, vocês devem conhecer, ó. Olha! Juntos, do Chumarolete! Na Faria Lima. Esquenta pro Chumarolete! E olha, eu sei que vocês adoram quando eu e a Lorena se juntam. Que lindo, ó! E essa, ó! Olha lá! E olha como que é, ó! Aqui, essa área, a house, o palco. Ó, tá outro aqui também, ó. E aí? Esse aqui, ó, ele é da época do vídeo 1 de Tomorrowland Brasil. O melhor de todos. Mentira, porque todos são bons. Não existe o melhor. Aê! Aqui agora tá tudo cheio, ó. Ó, ó, ó. E a gente tá como? Tá aqui animado, esperando a orquestra e depois a Loki. Ei, Loki! Ó. A orquestra Symphony of Unity, que é a orquestra Tomorrowland, com a Loki. Como você se sente participando do maior festival de música eletrônica do mundo? Eu acho que o sentimento é que, tipo assim, quando o Tomorrowland saiu do Brasil, em 2016, se não me engano, foi. É, eu acho que ela deu uma desequilibrada, assim, na cena, no sentido de que a gente parou de ter essa dimensão de festival, mas depois de tanto tempo, era importante a volta. Eles fazem um plano de 10 anos, mas não é garantido. A garantia só vai acontecer se a gente apoiar o festival. Eu acho que o festival no Brasil, né, acaba trazendo uma renovação para a cena. Olha que honra de poder aqui, ó, falar com a Loki. Que legal foi esse pré-Tomorrowland. Eu amei. E aí, você? Agora, eu te indico para assistir outros vídeos do canal sobre Tomorrowland Brasil, Bélgica, Winter. Aproveita, clica que eles estão aparecendo aí na sua tela. É só clicar para assistir. Vamos começar tudo de novo.